Vamos lá, vamos iniciar mais uma super mega aula aqui no Conselho Federal. Nosso curso aqui que ultrapassa 6 anos, vai para 7 anos, se eu não me engano, é muito tempo, né? Muita informação. Eu agradeço a você que está assistindo, não vai perder, nós vamos falar sobre tudo sobre o usucapião. Quem assistir essa aula vai entender realmente como funciona o usucapião judicial, o extrajudicial, as modalidades, os pressupostos, a prática jurídica do usucapião. Então, não vai perder. Se você perder, realmente você vai deixar ganhar muito conhecimento. Quero mandar no início dessa aula aqui um abraço para a minha equipe, que eu confio muito, que Deus iluminou e tenho certeza que vai fazer história aqui comigo no escritório. Ao Mário, doutor Mário, doutor Esther, doutor Christian, a doutora Karen também. Não vou esquecer da Sara também, né? Sara também essencial, a Ana, toda a equipe aqui. O Mel, que eu não sei se já chegou, um abraço para ele também, tá bom? Então, abraço dado, homenagem a vocês aqui nessa aula pela confiança. Né, pela vontade de aprender que vocês têm, tá? Todos são pessoas do bem, a vida, eu falo que é um imã. Se a gente é do bem, a gente atrai pessoas do bem. Se a gente é uma pessoa ruim, atrai pessoas ruins. De vez em quando aparece uma pedra no caminho, mas a gente chuta ela, vai parar longe, não é isso? Vamos lá, vamos para aula então. Hoje eu quero trabalhar com esse livro aqui. Esse meu livro que ganhou o prêmio da revista Four Times e ganhou o prêmio também da Lex Magister. Ou seja, é um livro de direito imobiliário que ganhou um prêmio da revista Four Times como o livro mais didático e também da Lex Magister como o livro que possui praticamente todos os assuntos do direito imobiliário vinculados na prática de uma leitura mais acessível, tá? Vamos lá, vamos falar sobre o usucapião hoje, para que você entenda tudo sobre o usucapião. Quando eu falo de usucapião, nós estamos falando sim da forma originária de adquirir propriedade. Então presta atenção aqui que isso é muito importante. Nós temos duas formas de adquirir imóvel no Brasil. Duas formas. A primeira é a originária. Vamos usar o exemplo do usucapião, mas existem outros institutos também. E a segunda forma é a forma derivada. Então, uma pirâmide. Na ponta da pirâmide, nós temos a regularização do imóvel. No alicerce dessa pirâmide, nós temos aí a forma originária e a forma derivada. Quando eu falo da forma derivada, é a compra e venda. Então, presta atenção aí, o pessoal da equipe, hein? Nós podemos comprar um imóvel através de um contrato de gaveta. Quando compramos através de um contrato de gaveta, nós estamos comprando a posse, não é o registro. Registro do imóvel é uma coisa só, é o seu nome, o meu nome, lá no cartório de imóveis. Quando você solicita uma certidão de propriedade, aparece o seu nome, parabéns, você é proprietário, você tem um registro, você tem um domínio no seu nome. Qualquer outro documento que você tenha que não seja o registro no cartório de imóveis, não é registro. Se você tem contrato de gaveta em cadeia, se você tem escritura pública não registrada, carta de arrematação, porque arrematou no leilão e não conseguiu registrar, carta de adjudicação, porque ganhou uma ação de adjudicação compulsória e não conseguiu registrar, qualquer outro documento que você tenha, seja público ou particular, saiba que o seu cliente ou você tem a posse. Você é posseiro, não é proprietário, hein? Quem tem a posse tem muitos direitos. Dá para fazer ações possessórias. Ação de reintegração de posse, manutenção de posse, interdito proibitório, pode fazer usucapião, mas claro que no direito brasileiro, ter a propriedade é muito importante, é uma segurança jurídica muito grande. Preste atenção aqui. Nós temos o registro do imóvel, feito no cartório de imóveis, que é a transmissão. Quando eu compro e vendo, é registro. Quando eu registro uma sentença de usucapião, eu transmiti a propriedade. Eu transmiti a propriedade do posseiro. Quem tem a posse, eu estou transmitindo a propriedade, na verdade, do proprietário do imóvel ao posseiro, retificando aqui. Então, o registro é o sonho de consumo. Quem tem o imóvel registrado, existe sim uma presunção de segurança. Não é uma segurança absoluta, é uma segurança relativa. Porque segurança absoluta nós não temos no Brasil, mesmo você tendo o imóvel registrado. Você pode ser desapropriado, você pode sofrer um tombamento, uma requisição. Então, você nunca vai ter uma segurança 100%, mas, sem dúvida nenhuma, o direito imobiliário, quando você tem o imóvel registrado, é a maior segurança que nós podemos ter no Brasil, tá? Quero deixar claro aqui que o direito imobiliário é um segmento do direito civil, porém, possui conceitos e princípios próprios. Então, aqui nós vamos olhar sempre, procurar entender quem quer atuar no direito imobiliário, precisa saber que existe a Lei 6.015, a Lei de Registros Públicos, as normas da corregedoria, direito registral, direito notarial. Precisa conhecer as leis esparsas, lei do inquilinato, lei 8.245. Precisa conhecer a lei de alienação fiduciária, a lei de regularização fundiária. São leis esparsas, mas importantes ao direito imobiliário.
Nós precisamos saber aqui, quando nós compramos um imóvel, através da forma originária, nós temos alguns contratos. Primeiro contrato é o preliminar, é o contrato para fechar negócio, preliminar. Esse contrato preliminar é um contrato de duas folhas, três folhas. O corretor de imóveis, o advogado, a advogada, a corretora, a imobiliária, o ideal é que tenha esse contrato na área de trabalho, porque é um contrato só para fechar o negócio. O Christian fez um contrato aqui preliminar. É um contrato simples, duas folhas, três folhas. Do contrato preliminar, nós vamos ter um segundo contrato. É assim que deve ser feita uma transação imobiliária, de sucesso, segura. O segundo contrato vai ser o contrato definitivo. Se for um imóvel regularizado, regular, eu vou fazer escritura pública, no tabelião de notas, vou recolher o ITBI e vou registrar no cartório de imóveis. Se eu estou comprando a posse, ou seja, um imóvel irregular, eu não vou fazer escritura pública, eu vou fazer cessão de direitos possessórios e afins. Ok? Então nós temos aí no mundo do direito imobiliário, isso é importante saber que interessa ao usucapião, porque são os chamados justo título, nós temos aí o contrato preliminar, que é o contrato de fechamento de negócio. Compra e venda, pagamento à vista. Segundo o artigo 108 do Código Civil, deve ser feito por escritura pública, hein? Sobre pena de nulidade, inclusive. Compromisso, estou pagando o imóvel, mas existe uma dívida, então eu posso fazer até averbação na matrícula do imóvel. Promessa, eu estou comprando um imóvel na planta, promessa, de uma construtora, uma incorporadora. Cessão de direitos possessórios, estou comprando a posse, um direito sui generis, um direito autônomo, anote aí, enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil, você anotou? Enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. Então, fique atento. Esse enunciado diz o quê? Que a posse é um direito sui generis, um direito autônomo em relação aos demais direitos, tá? Temos ainda a cessão de direitos. Foi uma criação recente. O cartório, quando ele está proibido de fazer cessão de posse, ele criou essa, né? Cessão de direitos e obrigações. E temos ainda a cessão de direitos hereditários, quando eu compro a herança. São os contratos chamados contratos imobiliários próprios. Nós usamos também os contratos de direito civil, aqueles contratos que são estudados no Código Civil, os contratos em espécie. Mas no direito imobiliário nós temos os contratos próprios de direito imobiliário, tá bom? Então isso é importante aqui. Vamos lá, alguns pontos importantes voltando aqui. Quando eu falo de usucapião, então, é uma forma originária de adquirir propriedade. A matrícula pode ter uma indisponibilidade, pode ter um gravame, pode ter um bloqueio judicial e mesmo assim eu consigo fazer usucapião. Porque é uma forma originária. O que interessa no usucapião é a posse, hein? É a posse. Outro detalhe que eu queria falar com você, que é um detalhe importante, quando eu falo de usucapião, além de ser uma forma originária de adquirir propriedade, quando feito através de ação, é uma ação declaratória. Por isso ela não tem réu. Muitos advogados e advogadas, e eu corrijo muitas peças de usucapião dos nossos alunos da pós, alunos que me procuram para prestar mentoria, o primeiro erro do advogado na peça de usucapião é criar um réu. Não existe réu. O processo de usucapião, ele é de jurisdição voluntária, consensual. Se alguém se habilitar ou questionar, né, após a citação apresentar uma contestação, ele se torna litigioso. Por que nós incluímos um réu no sistema do TJ de muitos estados? Porque o sistema é falho. Então nós somos obrigados a incluir um réu, mas não existe esse réu. E na verdade nós incluímos o réu, o último proprietário que conste na matrícula. Então isso é muito importante. Nós temos três procedimentos de usucapião, anota, isso é muito importante. Quem está assistindo essa aula precisa saber tudo de usucapião, hein? Precisa entender muito, não é pouco não. Então presta atenção aqui. Nós temos três procedimentos de usucapião. O procedimento chamado procedimento judicial, é uma ação judicial. Temos que respeitar o artigo 319 do Código de Processo Civil. Temos o procedimento extrajudicial, que é no cartório, que vendem para nós, que é o mundo perfeito, o mundo ideal. Não é bem assim. Claro que é uma carta na manga, bem bacana, dá para usar, mas se tem litígio, se tem herança, se tem confusão de documentos, se tem falta de documento, eu vou procurar o judiciário, tá? E existe ainda o usucapião administrativo, que é o usucapião que equipara-se à REURB. Eu faço um requerimento na prefeitura, na Comissão de Regulação Fundiária, a prefeitura vai dar um título, uma certidão de regularização fundiária. Alguns cartórios registram, outros cartórios não registram. Por isso eu falo que a REURB também venderam para nós como uma solução maravilhosa, mas não é. Por quê? Porque muitas vezes eu não consigo registrar a certidão de regularização fundiária no cartório de imóveis. Ou seja, a REURB muitas vezes ela não entrega regularização registral, só regularização fundiária. Então, eu paro na estaca zero que eu estava, né? É complicado, coisas do Brasil. Vamos lá, voltando para o usucapião judicial aqui. Quando você for fazer um usucapião judicial, presta atenção aqui, ó.
tem que fazer com amor, com carinho, muita atenção. Endereçamento, vai para a vara especializada, a vara de recursos públicos. É, muitos estados, muitos municípios, e eu trago como exemplo São Paulo, não interessa se você mora na Vila Madalena, se mora na Vila Prudente, se você mora na Zona Leste, na Zona Norte, Zona Sul, em São Paulo. Se você vai distribuir uma ação em São Paulo de uso campeão, vai para a vara especializada, o Foro Central, João Mendes, a primeira vara de recursos públicos ou a segunda vara de recursos públicos. É para lá que você vai encaminhar esse uso campeão. Em São Paulo, município de São Paulo, eu estou falando. Por quê? Porque nós temos as varas especializadas em uso campeão. Em São Paulo é muito grande, nós temos os foros regionais. Mas o uso campeão vai ser decidido no foro central, não interessa se você mora na região norte, região sul, ok? Em cidades menores, nós não temos varas especializadas, então normalmente nós temos as varas cíveis. A vara cível, eu não sou muito fã, porque a vara cível julga um divórcio, julga uma separação, julga um inventário, julga um dano moral, julga uma colisão de veículo, depois vai julgar o uso campeão. Se o juiz ou a juíza gosta da matéria, vai ajudar, mas se o juiz não gosta da matéria, não conhece a matéria, a juíza também não, e acontece, vai acabar atrapalhando. É onde nós temos muitos julgamentos esquisitos, estranhos. Extinção sem resolução do mérito, sem sentido. Sentenças que falam, vai logo ali no cartório. Por quê? Porque o juiz não conhece a matéria. Então talvez o juiz ou a juíza aplique uma jurisdição defensiva se livrando do processo. Outra situação que aparece muito, o uso campeão de herança, gente. Quando nós temos um uso campeão que envolve direitos hereditários, um imóvel de herança, muitas vezes o juiz ou a juíza ele não quer se indispor, porque é uma cidade pequena, cidade interior, ele não quer se indispor com ninguém. Então ele julga rápido essa ação e normalmente improcedente. Por que improcedente? Porque ele se livra do processo e quem vai reformar essa decisão é o segundo grau de jurisdição. Isso é muito comum. Por quê? Porque não quer se indispor com a família, com ninguém. E nós sabemos que uma cidade menor, você encontra a pessoa no mercado, você encontra no shopping, você encontra na feira. Então, é uma realidade no Brasil. Então, ponto importante. Vamos lá. O uso campeão no cartório é facultativo. É facultativo. Infelizmente, quando você distribui uma ação de uso campeão, alguns juízes e juízas, tentando induzir o advogado ou advogada, eu falo que é o fraco advogado ou o fraco advogado, querendo induzir esse advogado a erro, ele solta o seguinte despacho, ele ou ela. O uso campeão poderá ser feito no cartório, é a melhor solução de todos os mundos, todos os tempos, todos os universos, né? Praticamente um poema. O que você tem que fazer, doutor, doutora? O que você tem que fazer, você que é leigo, né? E o seu advogado passa essa informação para você, a sua advogada. A grande dica que eu vou dar é o pulo do gato. Excelência, por mais que possa ser feito o uso campeão no cartório de forma extrajudicial, o provimento 65 é muito claro que o uso campeão no cartório é facultativo, não é obrigatório. Não preciso ir no cartório para depois fazer o uso campeão judicial. Requer o devido andamento do feito, tá? Esse despacho é um copia e cola. Cai quem quer, o golpe tá aí. Eu jogo esse despacho, se eu conseguir me livrar de 50 ações, né, porque às vezes o advogado faz uma leitura equivocada, achando que o juiz determinou o cartório, ele pede a desistência da ação. Então cuidado com isso. Na advocacia nós temos que ser fortes, honestos, mas fortes. Não é fácil. Né? Mas é assim que tem que ser. Outro ponto que eu queria falar com você também. Tem muito aluno da nossa pós, aluno dos cursos que eu faço, no SERS, na FGV, na PUC, na Uninove, e falo, professor Júlio, mas olha que despacho absurdo, o juiz implicou comigo. Não implicou com ninguém. O primeiro despacho no uso campeão, o primeiro despacho que sai no uso campeão é a emenda inicial, não tem jeito. É a emenda inicial. O juiz vai pedir um monte de documento. Vai pedir a certidão de propriedade, certidões de distribuidor cível que você consegue no site do TJ com facilidade, distribuidor cível da Justiça Estadual e da Justiça Federal, certidão de distribuidor criminal da Justiça Estadual e da Justiça Federal. Então, esses documentos, a planta, o melhor descritivo, que nós vamos juntar, esse despacho é comum, acontece com todo mundo, não se assuste não, tá? Não é só com você, porque na verdade o judiciário quer documentos. Valor da causa dos campeão, valor venal, hein? Quando o valor venal é muito superior à realidade, o advogado ou advogada pode fazer um laudo de avaliação voltado ao metro quadrado para diminuir o valor da causa, ok? Outro ponto, então a petição de uso campeão vai ficar assim, endereçamento, vara especializada, vara de recursos públicos. Quando não tem naquela cidade menor, grandes metrópoles, né, normalmente possui a vara especializada, mas tem muitas grandes metrópoles que não tem. Eu vou mandar para a vara cível. Não é por dependência, jamais, é uma ação autônoma. Qualificação, nome da peça, com orgulho, ação de uso campeão extraordinária, ação de uso campeão ordinária, ação de uso campeão especial.
Não tem nada de ação de usucapião, vírgula, conforme o Código Civil, hein? Você está ficando em cima do muro, está errado, hein? Quando nós falamos aqui, então, da ação de usucapião, ela não tem réu. Eu abro uma preliminar antes dos fatos. A preliminar é para pedir justiça gratuita. A preliminar é para pedir antecipação da perícia. A averbação premonitória, para ter uma anotação na matrícula, dependendo do caso. A preliminar eu posso pedir prioridade processual. Antecipação de uma audiência é na prioridade processual. Tá bom? Uma mentira, uma prova emprestada, é na preliminar. É na preliminar que eu vou pedir, tá? Então a preliminar eu uso para pedir o quê? Justiça gratuita, prioridade processual, antecipação, uma tutela antecipada, uma medida cautelar. Tutela antecipada, eu vou antecipar o próprio pedido, hein? Medida cautelar, eu vou proteger o pedido, não dá para errar. Vem os fatos. Nos fatos do usucapião, eu preciso falar da minha posse, que é mansa e pacífica, que o meu cliente tem ânimos domini, que a posse dele é exclusiva, que tem a função social da propriedade, ok? Vou para os fundamentos. Nos fundamentos, eu vou usar o artigo do usucapião escolhido. Eu sempre falo que nós temos 36 espécies de usucapião. Quando o caso nos permite utilizar o usucapião extraordinária, não tenha medo de ser feliz. É a melhor espécie. Porque, independentemente de justo título ou boa-fé, você consegue ganhar essa ação. Diferente de outras ações que você precisa ter um justo título, uma justificativa. Nos fundamentos, use sempre o artigo, né? No caso do 1238, quando foi extraordinária, ou qualquer outro artigo do Código Civil. Lembrando que nós temos 36 espécies de usucapião, então nós temos muitas espécies doutrinárias e jurisprudenciais, e muitas espécies previstas em lei, em artigos. Tá? Vou usar o enunciado 492, da 5ª Jornada de Direito Civil. A posse é um direito sui generis, autônomo em relação a qualquer outro direito. Vou usar a súmula 237 do Supremo, que eu posso arguir o usucapião em matéria de defesa. Vou falar também da soma da posse, se for o caso. Vou falar também da posse no decorrer do processo, tema julgado em 2018 pelo Superior Tribunal de Justiça. Lá no pedido, eu vou pedir o quê? Requer a procedência do pedido para que seja expedido o mandado judicial e seja feita, enviado ao cartório, para que seja aberta uma nova matrícula, vírgula. Caso não seja o entendimento do cartório, pelo princípio da conservação da matrícula, que seja feito o registro da sentença para fins originários. Por quê? Você quer, a finalidade do usucapião é transformar a posse em propriedade, registro. Lembrando que eu posso usar o usucapião ainda para unificar a área, então eu tenho duas áreas, né? Duas áreas aqui, eu posso unificar essas áreas com o usucapião. Eu transformo duas matrículas em uma só. Eu posso fazer o contrário, eu tenho uma área maior aqui, né? Eu divido essa área no meio, só tenho posse da metade, então eu consigo individualizar a área no usucapião. O usucapião também serve para sanar vícios registrais. Nós temos um caso aqui no escritório de uma senhora que tinha a propriedade do imóvel, veio o Estado, fez a desapropriação, ela nunca perdeu a posse em nenhum momento, e aí o que, que ela fez? Ela ficou numa situação que ela tinha a posse, mas não tinha mais o documento no nome dela. Então o usucapião ele serve também para que a gente possa regularizar e sanar vícios registrais. Vícios registrais como sobreposição de matrícula, falta de registro, desapropriação sem o seu cumprimento da função social. Inclusive o Mário, que atuou na peça e trabalhou de forma muito bonita. Parabéns, doutor Mário. Então, olha só como o usucapião não é só transformar a posse em propriedade. Olha como o usucapião não é algo de invasor. Tá errado isso, hein, gente? Eu tenho ações de usucapião aqui que várias construtoras, investidores, empresários... Tira isso da cabeça que a ação de invasor nunca foi, pelo contrário, um instrumento para regularizar o imóvel, um dos melhores instrumentos para regularizar o imóvel, a situação registral, tá bom? Muito importante isso. Para pensar em fazer o usucapião, então, eu preciso pensar em pressupostos. Eu só posso fazer o usucapião quando eu tenho três pressupostos. A posse, seja 5, seja 15, seja 10 anos. A posse tem que ser mansa e pacífica e o chamado animus domini. Animus domini, tá? Então, eu tendo esses três pressupostos, esses três requisitos, eu posso pensar em usucapião. Deixa eu mostrar esse meu livro aqui, que é o Manual de Prática de Direito Imobiliário. Eu criei um quadro resumo aqui. Esse livro muito legal, muito bacana. Quem tem sabe a qualidade desse livro. Nesse livro eu explico as modalidades do usucapião. Nós sabemos que tem 36. Eu vou me atentar aqui ao quadro resumo, que são as principais. Usucapião urbana, artigo 183 da Constituição Federal e 1240 do Código Civil, 5 anos. Usucapião rural, artigo 191 da Constituição Federal e o 1239 do Código Civil. Lembrando que esse usucapião constitucional pode ser chamado de especial, tá? Está correto usar essa nomenclatura também. Aparece aqui o usucapião ordinária,
Lembrando que o ordinário aparece no 1242, o Código Civil, 10 anos. Mas esse usucapião exige o justo título. Eu preciso ter um contrato de gaveta, um formal de partilha, eu preciso ter um documento que prova a minha boa-fé na entrada do imóvel. Tem que ter, tá? Esse usucapião, ele é chamado de ordinária comum. Se existe uma redução de 5 anos, ele vai para o nome ordinária social, que é o 1242. Então existe uma redução de 5 anos, de 10 vai para 5. Quando? Quando existe um cancelamento no cartório de registro de imóveis, tá? O mais utilizado, o usucapião mais completo, que você, o seu cliente vai ter a oportunidade de ganhar com mais facilidade. É o usucapião extraordinária, do artigo 1238, 15 anos de posse. Não reclama não, porque no antigo Código Civil era 20, hein? E pode ser reduzido 5 anos, que vai para o usucapião extraordinária social. Essa redução acontece quando eu tenho a moradia habitual ou eu dou determinação comercial, né? Eu gero emprego, eu alugo, tem uma discussão em relação ao aluguel, mas quando eu dou determinação social a esse imóvel. Existe a usucapião coletiva, muito bonita para exame da OAB, muito bonita para concurso, na prática não é tão utilizada, depois eu explico para você, que aparece no artigo 10 da lei 10.257. Existe ainda o usucapião de abandono de lar, do artigo 1240A, e cuidado com esse usucapião. O usucapião de abandono de lar é chamado abandono de lar, mas tem outros nomes. Usucapião sanção, usucapião punição, usucapião meação, usucapião de família. Esse usucapião não tem o objetivo do usucapião que nós estamos acostumados, regularizar o imóvel. O usucapião de direito de família, que é o de abandono de lar, que tem vários outros nomes, ele é um usucapião que tem outra função, é punir aquele que abandona. Então o seu marido, a sua esposa, o seu companheiro, a sua companheira, vai embora de casa. 2 anos de abandono. Quem ficou no imóvel, seja ele ou ela, se você provar o abandono por 2 anos, provar que o imóvel não ultrapassa 250 metros quadrados, provar que você é sócio ou sócia do imóvel, você tem a metade, você é meeiro, meeira, você pode fazer um usucapião fora do divórcio, não é dentro do divórcio, tá errado fazer o divórcio, hein? Para que você tenha a propriedade na integralidade, tenha tudo, tá? Então isso é muito importante. Teses novas de usucapião, então, hein? Nós temos aí a soma de posse, não é uma tese nova, é prevista no Código Civil. Eu posso fazer usucapião com um dia de posse. Eu compro a posse da Karen, eu compro a posse da Esther, do Mário, do Christian. Os 4 têm posse de 10 anos, 15 anos. Eu, com um dia de posse, eu faço usucapião no meu nome. Mas eu vou ter o quê? Um contrato de cessão de direitos possessórios com uma cláusula. Uma cláusula dizendo que eu comprei a posse. Então eu vou somar a posse. A tese da soma de posse pode ser feita de forma originária ou derivada. Quando eu compro um imóvel de forma derivada, como o professor está falando aqui, né, na seção de direitos possessórios, eu utilizo a posse que me vendeu. Mas eu também posso usar a tese de soma de posse quando eu recebo a posse dos meus pais, dos meus avós. Isso é comum também. Eu usei a tese nova aqui, que é a tese da posse complementar no decorrer do processo. O judiciário não pensava assim, mas a partir de 2018, a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decidiu dessa forma e criou uma jurisprudência muito forte. Hoje eu posso distribuir uma ação de usucapião e aquele período que durar a ação de usucapião eu vou contabilizar a posse. Legal, né? Se o seu usucapião durou 5 anos, 6 anos, 3 anos, vai ser contado para efeito de usucapião. Muito bom isso. Deixa o usucapião judicial de lado, vamos para o usucapião extrajudicial. Extrajudicial no cartório. Não é o que o YouTube estão vendendo para nós, não é o que muita gente fala o que é, né? Ah, o usucapião acabou, o usucapião judicial. Mentira, vai acabar nunca, porque se o usucapião é extrajudicial, eu falo que ele já nasceu meio torto. É uma alternativa legal, uma alternativa bacana, mas não é a realidade do nosso país. Quem diz isso? Não é só o professor Júlio, não. Se você conversar com quem atua na área, vai falar para você que é uma realidade. Por quê? Você faz a escritura pública no tabelião de notas, chamada escritura pública de constatação, vai registrar o cartório no registro. Esse que é o problema, porque os cartórios são conservadores. Em algumas cidades, você tem até uma dificuldade de fazer a escritura pública no tabelião de notas, porque esse usucapião é mal remunerado. Mal remunerado pelo serviço e a responsabilidade que o cartório tem. O cartório tem que fazer uma diligência até lá o tabelião. Então, é um problema que nós temos. Mas o provimento 65, ele regulamentou questões que eram omissas no Código de Processo Civil na Lei 6.015. Então, ele deu um empurrão nesse usucapião. Mas ainda não é a realidade. Quando eu vou fazer o usucapião extrajudicial, eu preciso ter uma situação muito limpa, documental, muitos documentos, algo muito pronto, muito organizado. E aí sim, eu vou trabalhar com um requerimento. Eu vou fazer um requerimento. Esse requerimento, eu preciso ter os documentos comuns a qualquer usucapião,
certidão de distribuidor civil, plano terminal descritivo, certidão de casamento se for casado, certidão de matrícula e propriedade, carta de anuência dos confrontantes. Esses documentos vão ser juntados numa ata notarial, que é a ata de constatação de usucapião. Feito isso, devidamente pronto, devidamente montado esse dossiê, a ata, né, de constatação de usucapião, eu vou com esse requerimento lá no cartório de imóveis e vou pedir o registro. Então funciona assim. Se o cartório nega, eu posso fazer o recurso de citação de dúvida ou dúvida inversa. E posso, antes disso, fazer também um pedido de reconsideração. Deu errado, o cartório não registrou. Aí eu posso fazer o usucapião judicial. Agora pensa comigo. Olha como advogada, tem que ter um feeling muito importante. Você vai esperar você perder 6 meses, 1 ano nesse procedimento, para depois entrar com o usucapião judicial, você perdeu tempo. Então, quem tem que fazer essa primeira análise é o juiz, né? E outra coisa, o primeiro juiz da causa, na verdade, é o advogado, né, gente? É o advogado. Então você que tem que filtrar se cabe tentar num cartório ou não. Porque você pegar aquela documentação e entregar na mão de um tabelião, você vai me desculpar, isso não é advocacia extrajudicial. Isso é se livrar do problema. Só que quem perde com isso é o seu cliente, né? É o seu cliente porque você tá largando na mão do escrevente, perde 6 meses ali, as certidões vão vencendo, depois tem que tirar mais certidão. Cuidado, tá? Tem que fazer uma análise com mais excelência, cuidadosa. Não é batata quente, fugir do problema e falar que tá advogando o extrajudicial. Isso não é advocacia extrajudicial, não. Usucapião administrativo ou administrativa. Não é usucapião extrajudicial. Eu chego no município, preencho um requerimento, vou na comissão de regularização fundiária daquele município, determinado município, e o município vai tentar fazer a regularização desse imóvel através da REURB. Só que o problema é, se o município concordar, deferir o pedido, ele vai entregar uma certidão de regularização fundiária. E às vezes, muitas vezes, você não consegue registrar isso no cartório. Então, muito cuidado em relação a isso, tá? Que legal, hein? Que bacana. Falei que você ia saber tudo sobre o usucapião. Então agora sim. Vamos às perguntas? Tenho certeza que tem várias perguntas e perguntas boas.